Esta é a família da jovem senhora Agamilene dos Santos Silva, a mãe, dona Divani, o tio Francisco e o avô dela, o seu Pedro Ribeiro, de 87 anos. A Agamilene, desde criança, tem o sonho de reencontrar o tio, Euclides Pereira dos Santos, irmão de sua mãe, que deixou a família no município de Araguatins, no ano de 1986, que na época era Goiás, e em 1988 passou a ser estado do Tocantins. Ela já havia tentado várias vezes encontrar esse tio, mas todas as tentativas sem sucesso. Foi então que teve a iniciativa de procurar alguém que realiza um trabalho fantástico e ajuda a encontrar parentes desaparecidos. A minha mãe falava muito desse irmão, né, que tinha vontade de revê-lo ele, que já fazia muito tempo que ela tinha visto, né? Aí então, ela teve notícias até o mês passado que tinham encontrado ele, só que não era mais vivo, né? Então ela entrou em desespero, chorou bastante. Eu falei para ela que não era o irmão dela não, que nós ia encontrar o irmão dela. Foi daí que eu lembrei do Lima, né? Entrei em contato com ele. Aí ele me perguntou se eu tinha alguns dados dele para a gente investigar, né? No caso, ele. Presa dela e de toda a família, o tio foi localizado. O primeiro contato foi videochamada, foi muito emocionante, né? Tanto ele como nós choramos bastante, mas de alegria, né? De emoção, de ele estar vivo, né? Para a gente, porque a esperança é a última que morre, né? Mas, graças a Deus, deu tudo certo. Emoção que não cabe no peito desse pai amoroso e carinhoso que está morrendo de saudade do filho. Eu estou com grande prazer de vê-lo. Minha vontade é essa. Vontade de abraçar o filho? Ave Maria, abraçar a vontade, viu? Chorar ao redor do meu. Em 2 anos e 4 meses, este é o 12º caso desvendado pelo jornalista investigativo Lima Rodrigues, e segundo ele, um dos mais rápidos a ser solucionado. Em apenas 10 dias, Euclides foi localizado no interior do estado do Amazonas. Lima lembra que a conversa por videochamada entre os irmãos e o pai foi muito emocionante e não deu de segurar as lágrimas. A dona Divani não falava com o irmão há mais de 40 anos, pois a última vez que ele foi ao Tocantins, ela já estava morando no Pará. Chegou a receber a notícia de um suposto falecimento do irmão, mas ela nunca acreditou que ele estaria morto. Ela e o irmão Francisco estão ansiosos para reencontrar Euclides. Saiu esses garimpos, que vocês sabem, garimpo é poucas, né? Mas agradeço a Deus que agora estou notícia que ele está vivo e para mim foi uma emoção muito grande. Eu quase não falo. Mas é uma coisa que a gente esperava toda a vida encontrar, né? Toda a vida a gente espera, como dizer, agora a gente já está por dentro da situação, né? Que sabe que ele está chegando aí, nós estamos com aquela emoção esperando ele, né? Então quero com fé em Deus, já nós estamos juntos. Logo, logo esse reencontro vai acontecer. É que Euclides vai sair da cidade de Apuí, no Amazonas, com destino a Parauapebas, onde mora uma boa parte da família. E em abril vai comemorar juntinho dos irmãos e sobrinhos os 88 anos de seu Pedro. Eu tinha comentado com a esposa dele que traria ela para conhecer a família dele, né? E só que quando a gente encontrou ele, a esposa dele já estava com 2 meses de falecida, né? Mas ele ficou muito feliz em nós ter encontrado ele, né? Tanto ele como nós. Lima Rodrigues, mesmo com uma vida cheia de compromissos por conta da profissão de jornalista, apresentador de televisão e membro da Academia Parauapebense de Letras, vai continuar o trabalho investigativo.